automobilismo em dia de gala. O calendário marca a esperada disputa do Grande Prêmio da cidade do Rio de Janeiro para carros de Fórmula Livre e Gran Turismo na Barra da Tijuca. É grande a expectativa, pois estão correndo os maiores especialistas desse nobre esporte. O cenário da competição é deslumbrante. O público comparece em massa para ver de perto seus ídolos. A luta pelo primeiro lugar é acirrada, com o favoritismo do campeão Chico Landi. Mas esta não era uma jornada muito favorável ao grande ás. Nosso câmera registra o momento em que Chico quase provoca um grave acidente. Ciro Caires assumiu a dianteira e ganhou bem, com Jean-Louis Lacerda em segundo. Um grande vencedor. A polícia carioca em ação no rastro dos traficantes de maconha. Nessa batida no Morro da Catacumba, os detetives estouraram a boca de fumo de Clementino da Silva, o perigoso Mão Negra. Parte do material foi apreendido, bem como os bandidos, que também entraram em cana e vão responder a processo por tráfico da erva maldita. Nada menos do que 100 quilos de maconha estavam em poder de Mão Negra e seus asseclas. A polícia continua em seu combate implacável aos maus elementos. A zona sul do Rio está virando um inferno. É o que se pode deduzir do número de acidentes registrados ultimamente na contramão do trânsito. Dentro do túnel novo, mais um motorista desavisado encontrou pela frente um bonde. Outra vítima do popular Mata Paulista. Revoada de estrelas no Brasil, a bela Kim Novak veio mostrar por que é uma diva tão cobiçada. Zsa Gabor, um outro estilo, mais provocante, com muitos casamentos e alguns escândalos. Outra presença célebre, Janet Leigh, uma das favoritas de Hitchcock. E a sempre apetitosa Linda Darnell. Nunca o cinema esteve tão em alta. É a diversão mais popular. São milhões de espectadores ávidos de entrar no escurinho de todas as sensações. E quem vemos em cena é Álvaro Aguiar, criador do célebre personagem O Anjo. 12 anos liderando todas as pesquisas de audiência da Rádio Nacional, que acaba de assinar um contrato milionário para levar as aventuras do Anjo do rádio para as nossas telas. Você gosta? Como tudo que você faz. Sabe o que eu acho? Que às vezes você devia ser mais ambiciosa. Procurar um grande costureiro onde seu trabalho fosse mais valorizado. Você está ouvindo o que eu estou dizendo, Glória? Claro, não é a primeira vez que me diz isso.
Garanto que não vai ser a última. Também, você não se valoriza. E o Léo, como vai? Eu penso que ele vai bem. Pelo menos a última vez que o vi, me pareceu muito bem. E você, Paula, está saindo com alguém? Eu nunca tive dificuldade alguma. Você sabe disso. Como está meu bombonzinho hoje? Mais gostoso do que nunca. Então vamos desembrulhá-lo. Por que você não guarda toda essa impulsividade para a noite, querido? Ensaio dentro de 5 minutos. Assim você vai amassar todo o meu vestido. Mas o que é que eu posso fazer se meu bombonzinho me deixa maluco? É, mas eu estou chateada. Mas chateada com o quê, bombom? Estou chateadíssima com o autor do seriado. Mas com o Álvaro? O que foi que ele fez? É a minha personagem, a Doris. É uma personagem desse tamaninho, ó. Esse tamaninho, é? Você bem que podia pedir pra ele dar uma aumentadinha. Uma aumentadinha? Uma aumentadinha? Deixa que eu falo com o Álvaro que eu vou dar uma aumentadinha. Boa noite, seu Marcos. Boa tarde. Mãe, cheguei. Oi, minha filha, tudo bem? Chegou cedo. Glória! Ô, Glória! Tô indo, mãe! Não permita que um fígado rebelde prejudique... Quer um cafezinho? Acabei de coar agora. Não, obrigada, mamãe. Nós vamos viajar ainda hoje. Seu pai tirou passagem para o trem das 9 horas. Ótimo horário. Vai dar tempo da gente jantar sossegado antes de vocês irem para a estação. 980 quilociclos. Vai começar a novela do anjo. Eu adoro o Escorpião Escarlate. Diretamente dos seus estúdios de rádio teatro, na Praça Mauá, bem no coração da cidade maravilhosa. Cachemire Bouquet, o aristocrata dos produtos de beleza, apresenta as eletrizantes Aventuras do Anjo. Com mais um capítulo. Vamos começar. Da série O Escorpião Escarlate, de Álvaro Aguiar. Olha, é depois disso. Conforme vimos nos capítulos anteriores, Leônidas Copperman morrera num misterioso acidente de avião. Wilson de Lizana e Teodoro Polidori foram encontrados mortos dias depois. Um estranho elo unia as três mortes. Cada um deles tinha recebido um envelope amarelo, contendo a silhueta de um escorpião escarlate. Um cartão idêntico fora encontrado junto aos cadáveres. Ah, agora não. Eu quero ouvir o anjo. Olá, inspetor. Eu estive na delegacia e me informaram que você estava aqui no bar. O que vai tomar, anjo? Um uísque. E você, inspetor? Outra roda. Faz bem. Faz muito bem. Na sua idade, é prudente. Não me venha com suas estúpidas graçolas, ô anjo. Você está mesmo de mau humor, hein, inspetor? E isso envenena mais que os anos. A sua soda, inspetor. E o seu uísque, acho. Obrigado. O que aconteceu? É algo relacionado com Doris? Para o inferno, a Doris, o escorpião escarlate, a imprensa e todos os repórteres do mundo. Você está mesmo em ponto de bala, inspetor. E com razão. Sabe que o chefe de polícia me chamou. E era a respeito de Doris? Claro. Mostrou-me as reportagens dessa maluca e perguntou-me se o que dizia ali era verdade. Eu acredito que Doris fantasiou um pouco. Mas ela não inventou nada. O escorpião escarlate é um gênio do crime. Um maluco, um psicopata, isso é que ele é. Não. Se fosse um maluco, não agiria com tanta determinação. Ele não age sozinho, inspetor. Ele tem uma organização. Você também. Deixa as teorias para a polícia, anjo. Meu senhor. É uma extrema unção, meu senhor.
Pede ao moribundo para aguentar mais um pouco. A novela está terminando. Assim não pode. De qualquer forma, não podia perder a chance de escrever mais este artigo sobre os crimes do Escorpião Escarlate. Ô, Doris, só está faltando a sua matéria para poder fechar a edição. Estou terminando, Esteves. Dentro de 2 minutos eu levo na sua sala. Vai tomando um cafezinho enquanto isso. É, tá legal, garota. Um assassino astucioso que vai muito além do delinquente comum anda solto pelas ruas da cidade. Cuja ousadia chega a estarrecer avisando as vítimas com antecedência através do já terrorífico signo do Escorpião Escarlate. Só depositamos esperanças na astúcia do anjo, porque a polícia tem se mostrado inepta. Alô? Doris Day. Sim? Quem fala? Sua imprudência é fenomenal. Ou você é muito corajosa, ou é uma louca. Não se meta mais nos meus assuntos. Sua saúde corre perigo. O Escorpião Escarlate nunca dá uma segunda chance. Alô? Alô? Escorpião Escarlate? Como ele podia saber que eu ainda estava na redação? Então, minha advertência de nada adiantou. Eu avisei a esta repórter que o Escorpião Escarlate nunca dá uma segunda chance. Será uma agradável lembrança para alguém que ousou me desafiar. Ela faria uma brilhante carreira se não estivesse do lado errado. Mas, infelizmente, ela está. Vocês já sabem o que devem fazer. Madame Ming saberá o que fazer quando ela lhe cair nas mãos. Você me cita tanto. Você foi maravilhoso, anjo. Eu fico contente que tenha gostado. Agora não. Eu pensei que fôssemos ficar toda noite juntos. O que significa isso? Que é isso? Cafajeste? Cafajeste! Eu te mato! Surpreso, sapo coxo.
Não era bem este o corpo que esperava encontrar? Maldito anjo! Alô, inspetor? Eu tenho um presunto para a sua geladeira e um pássaro bisnal para a sua gaiola. Continue ouvindo de segunda a sexta-feira, neste mesmo horário, As Aventuras do Anjo. Numa oferta de Cachemir Bouquet, o sabonete que deixa o seu perfume no ar. Toda a beleza do bel canto na voz inconfundível de Guido Falcone. O legítimo intérprete das imortais páginas dos grandes mestres italianos. Mas que bosta, puxa vida. Pra mim, esse cara tá com dor de barriga e não sabe onde é a privada. Nojento. Que é música, viu? Não é aquela porcaria daquelas baboseiras que tocam nas paradas musicais aí. Por que baboseiras? Tem que existir músicas para todos os gostos. Inclusive para as novelas, né? Inclusive. Campos, francamente, mas será o Benedito que no dia da nossa viagem você tem que implicar com a menina? Cuidar pessoalmente da grande jornalista, a destemida Doris Lane. Esta é uma honra que me foi concedida pelo Escorpião Escarlate. Levem-na, rapazes! Não!
estamos indo na direção certa, anjo. Pelo detetor de som que instalei no carro daqueles miseráveis, parece que trouxeram Doris para esses lados. Eu só espero que esse negócio funcione. Vai funcionar, Jarbas. Tá confortável, queridinha. Hein? Ah, olha, assim é melhor. Assim é melhor. Dá até pra você ver a serra. Ah. Malvada! E agora, mais um pequeno puxãozinho aqui. Vamos, anjo. Por aqui. Fraco. Certas coisas eu não gosto de presenciar. Giram meu apetite. Vamos, rapazes. Ah. Vamos ver. Acho que vai ficar bom. E anjo, temos que tirar a Doris dali. Fique calmo, Jarbas. O anjo! Acabem com ele! Cuida, anjo! Para trás, Jarbas. Tome! Maldito! Thank you.
Calma, Doris. Ai! Beijo-me, querido. Quero ser sua. O perigo me deixou excitada. Estou toda molhadinha. Uma boa cena, mas com certeza a censura não deixaria ir pro ar. Tá chamando. Ele já vai atender. Alô? Aqui é o Alfredão. O seu Máximo, como vai? Não, não, não está atrapalhando, não. Alguma novidade? Estou aqui com Rita Mara. Alô, anjinho querido. Você está bem? Estou bem, sim. Sabe, anjinho, eu estou zangadinha com você. Zangada? Por quê? É o meu papel, meu anjinho. É tão piquititinho. Promete que vai alongá-lo para sua Ritinha, promete. Eu prometo, prometo. Um beijão bem gostoso. Pronto, minha querida. Já que eu resolvi o seu problema, você agora vai resolver o meu. Você merece, querido. Vou levar o jornal também. Até amanhã, seu Joaquim. Até amanhã agora. Mas o que é que você está fazendo parado aí na minha porta, homem? Minha sala sempre esteve aberta para os grandes artistas. Il bel canto, Guido, come va? Ah? Prego. Bem, mas vamos diretamente ao assunto, Guido. O patrocinador do programa que precede o seu está querendo mais 5 minutos. Portanto, o seu programa será menos 5 minutos, cabe? Mas como? Cazzo, como? Cazzo. Ué, agora você também deu para ler esse tipo de jornal? Se você disser que espremendo sai sangue... Era o que eu ia dizer. Mas é que é uma coisa muito estranha, Paula. Muito estranha mesmo. O que é estranho? Esse crime. O Escorpião Escarlate cometeu um crime igualzinho a esse num dos últimos capítulos do Anjo. Ah, deixa isso pra lá, Glória. Isso é problema da polícia. Ah, eu agora tenho que me aprontar. Vai haver um desfile e, como sempre, estou atrasada. Agora, Paula nos mostra um vestido habillé, composto de bustier em cetim vermelho e branco, saia longa em tule nos mesmos tons. Muito bonito. Muito bonito esse vestido. Ótimo para nossa lua de mel. Se você gostou, querido, pode separar este também.
Ai, fizemos sucesso. O sucesso deve vir mais do seu charme que dos meus modelos. Pois é, o seu modelo e mais o meu charme. E aqui está a resposta. Ayrton Cardona. Sabe quem é? Não faço a mínima ideia. Nada mais, nada menos do que o galã do desfile. Mas o principal, minha amiga, é o que está escrito no verso. Espero-a depois do expediente. Preciso lhe falar. Como foi que ele lhe deu o cartão? Não estava com a noiva? E daí? Que importância tem isso? Meu método é infalível. Fiquei perto do toalete masculino. Perto do banheiro dos homens, Paula? E por que não? E esta não foi a primeira vez, não. Ora, viva! Veja só quem está aí. Espero que tenha atendido ao meu pedido. E como, Bombom? Aqui nesse episódio só dá você. Você é um anjo. E tem uma imaginação fértil. Só tem um defeito. Não dá bola pra gente. Álvaro, meus parabéns. Com estes capítulos, você atinge o clímax do seriado. Irão me transformar numa verdadeira radioatriz como Ismênia dos Santos. Ah, mal posso acreditar. E atenção, atenção. Outro crime misterioso, desta vez na Floresta da Tijuca, desnorteia inteiramente a polícia. Nossa reportagem se encontra em campo e voltaremos a qualquer momento com mais detalhes. Por favor. Do que se trata? Pelo jeito, o senhor já sabe do que se trata. Já sei do que se trata? Mas se trata do que, minha filha? É sobre isto. Qual o seu nome? Glória. Glória Campos. A senhorita sabe alguma coisa sobre este crime? Não só deste, como também do da vista chinesa. Então fala, eu sou... Pelo amor de Deus, não vá dizer que é todo ouvidos. Escuta, o que você sabe sobre esses dois crimes? Sei quem os cometeu. Quem? O Escorpião Escarlate. Quem? O Escorpião Escarlate. O Escorpião Escarlate? Uhum. Mas, então quer me dizer que tem um escorpião escarlate matando gente por aí? Mas que diabo é isso? Não, nada disso. O escorpião escarlate é o inimigo do anjo. Ele é um bandido. Alguém o está imitando. Eu não acredito. Juro, eu não acredito, não. O senhor falou igual a minha amiga Paula. Escorpião escarlate. Inimigo do anjo. É? Você está brincando comigo, moça? Sabe que eu sou um homem muito ocupado? Eu não estou brincando coisa nenhuma. E não grite comigo. O único que tem o direito de gritar aqui sou eu, está ouvindo? E agora vem essa Glória. Fica vendo que o escorpião escarlate... Puta que eu pariu, não há cu que aguente. Não aguento mais, porra. E não me apareça mais aqui com essa história de escorpião escarlate. Rua, rua. Ei, moça. Escute, eu só quero uma palavrinha. O que é? Vai me prender? Ok, esse não é nada disso, moça. Eu sou um repórter policial. Meu nome é La Salle. Ah, tenha bondade. Eu ouvi dizer que a senhora disse que o autor desses crimes é um tal de Escorpião Escarlate, é isso? É claro que é. Que maravilha. Oh, quer dizer, é bom ouvir isso. É, vamos fazer uma coisa. Vamos dar um pulo até aquele bar em frente e a senhora toma um refrigerante bem geladinho e me conta tudo que sabe, está bem? Que maravilha. Vamos. Chefe, sou eu, La Salle. Olha, reserve a primeira página que eu tenho uma matéria sensacional sobre um tal de escorpião escarlate, que é inimigo do anjo e que vem cometendo todos esses crimes misteriosos. É. Não. Eu juro que não bebi, chefe. Encontrei uma garota biruta que me contou tudo isso. É. Primeira página, hein? Senhoras e senhores, boa noite. What's in Night and Day? Tem o prazer de apresentar um bom filme.
obrigado, não bebo. É isso, recusando um legítimo champanhe francês. Ah, mas bebe alguma coisa. É que se eu beber álcool, sou capaz de dançar nu em cima da mesa. Ah, garçom, um Cuba Libre. Cuba Libre? Olha, se eu der vexame, a responsabilidade não é minha, hein? Excessivo de pouvoir l'embrasser et puis recommencer à la moindre occasion. Oh, qu'il est bon de jouer du piano tout le long de son dos. Tandis que nous dansons cette nuit, c'est qu'elle a séduire sans même parler d'est-ce que je... Oh, je ne peux pas dire. Oh, oh, mais qu'il est beau de guetter dans ses yeux un espoir merveilleux qui donne le frisson. Si bon, et si nous nous aimons, cherche pas la raison, c'est parce que c'est si bon. Parce que c'est si bon. Bravo, Ivon, bravo! Bravo, Ivon, bravo! Agora vocês vão dar licença que botei os camarins, cumprimentar o Ivon Cury. Sabe que você é um sujeito muito fechado. É, eu sei, mas é meu jeito. Cada um é como é. Lá na rádio, você nem sequer olha pra gente. Mal acaba a gravação e você... Oh, tá no pé. É que eu tenho que escrever a novela. E é um capítulo por dia, não esqueça. Diretamente do Tabarim de Paris, para o nosso nightclub. Com toda a sua sensualidade e malícia, Brigitte.
Senhores, calma. Por favor. Calma. Mas o que está acontecendo? Você desmaiou. Vamos até o camarim. Camarim. Brigitte, ela desmaiou. Chame o médico, chame o médico. Vocês que reanimá-la. O que houve? Brigitte? Brigitte, estamos assustadíssimos, Brigitte. O que houve? Coitadinha. Graças a Deus que você está vivo. É, pelo menos teoricamente eu estou. Eu vi um vulto saindo todo encapuçado por detrás da cortina, com uma enorme faca na mão. Eu acho que meu grito deve ter assustado aquele bandido. Bruces! Álvaro Aguiar foi quase vítima desse assassino quando assistia ao show de Carlos Machado no Night and Day, o que vem corroborar a denúncia de Glória Campos. Atenção, atenção, ouvintes, aqui fala La Salle dos Comandos Continental, aqui está em todas. Transmitindo ao vivo das lojas Slipper, onde trabalha a famosa desenhista de modas Glória Campos, a jovem que denunciou o Escorpião Escarlate como autor dos bárbaros crimes que tanto tem afetado a população de nossa cidade. Vamos até lá, se for possível. Vem, com licença, a reportagem. Gente, por favor, peraí, não posso admitir essa bagunça. Glória Campos, por favor, chamar a polícia. Escorpião Escarlate é um criminoso. Mas que escorpião? Você não sabe nada de escorpião? Aqui não tem escorpião. Eu estudei muito, procurei provas e constatei. E como foi que a senhora chegou à conclusão de que o assassino era o Escorpião Escarlate? Mas qualquer ouvinte das aventuras do anjo poderia chegar a essa conclusão. Basta apenas um pouco de senso de observação e modéstia à parte, isso eu tenho de sobra. Não que essa mulher tenha nenhum mole, ela é biruta, completamente biruta. Muito Glória, acho que fizeram uma bruta injustiça com você. Deixa pra lá, Paulo. Você não vai atender? Não trabalho mais na casa, não se lembra? Departamento de criação? Um momento. É para você, Glória. Já disse que não trabalho mais na casa, Paulo. É melhor você atender. Pelo jeito, é assunto pessoal. Sim, é Glória Campos. Pois não? Sim, a que horas? Sim, estarei aí sem falta. Até logo, senhor Máximo. Quem foi que ligou? Quem é esse senhor Máximo? Nada mais, nada menos que o diretor da Rádio Nacional. Ele quer falar comigo. E sabe que rádio é essa, Paula? Rádio Nacional, não é? Você disse. Não, a Rádio Nacional é a Rádio das Aventuras do Anjo. Guido, caríssimo, você sabe que a vida nem sempre corre do jeito que a gente gostaria que fosse. O teu programa está sem patrocinador há 6 meses. Então eu resolvi esticar o seriado por mais meia hora. Mastronço de merda, mascalzone, brasiliano de merda, cornute, mavia. Merda! Cazzo di merda! Me vado via! Me vado via! Vado! Vado questo mascalzone di merda! Da tutta via questo angelo cornuti cornuti! Guido Falcone! Tu sei bello, Guido Falcone! Bello e unico! Andiamo via, Guido Falcone! Andiamo via! Questa moccrona, putana mascalzona! Anda, va, anda questo culo, andiamo! Calmatevi! Aprite! Cosa vuoi, angelo di merda! Andiamo! Andiamo! Angelo di merda! Essa è la nostra mais nova contratada, Glória Campos.
Álvaro Aguiar. Glória, Glória. Álvaro Aguiar. É um prazer conhecê-lo pessoalmente, Álvaro. Eu li muito a seu respeito nesses últimos dias. Sou uma fã incondicional de seu trabalho, a ponto de imaginá-lo como um anjo. Na verdade, o anjo é meu alter ego. Agora, por favor, não espalhem. Vou adorar trabalhar com você, anjo. Sinto-me como uma aspirante à atriz que fosse contratada para trabalhar em Hollywood. Ah, isso muito me lisonjeia, Glorinha. Eu sei como é. Eu também já me senti assim. Bem, meus jovens, temos muito a conversar. Ela é muito mais interessante do que a Rita Amara. Acho que é amor à primeira vista. Ah, exatamente como eu imaginava que devia ser o homem dos meus sonhos. Bye, bye, Léo. Bem, creio que vocês dois juntos poderão fazer muita coisa. A Glória irá apresentar o Clube do Anjo, um novo programa que irá ao ar após o seriado. Ela vai responder às cartas dos ouvintes e irá promover um sorteio de brindes. Jura? Juro. Glória é a pessoa talhada para isso. Ei, rapaz, eu tenho olho clínico. É que os americanos chamam de Marte. Tesão. Coloco agora o telefone. Oi. O que aconteceu lá na rádio? Você nem imagina a minha felicidade. Conseguiu um emprego? Consegui, mas não é sobre o emprego que eu quero lhe falar. O que aconteceu, então? Fique a modos. Tem alguém aí com você, Paula? Tem. Você já o conhece. É o Ayrton. Paula! O seu telefone fica na mesinha de cabeceira? Então vocês estão... Na cama. Mas o que há de tão importante além de ter conseguido o emprego? Conheci uma criatura incrível. Só assim você esquece o escorpião escarlate. Quem é ele? O Álvaro Aguiar, criador do anjo. Eu não acredito. Vê se não some depois do programa, como é do seu costume. Preciso falar com você. Diretamente dos seus estúdios de rádio teatro, na Praça Mauá, bem no coração da cidade maravilhosa. Desodorante Cachemire Bouquet, com o perfume que traz o amor até você, apresenta as eletrizantes... Aventuras do Anjo. Com mais um capítulo da série... O Escorpião Escarlate. De Álvaro Aguiar. O Escorpião Escarlate dá um ultimato a Doris. Proibindo-a de continuar a série de artigos que vem escrevendo sobre as suas atividades criminosas. Mas Doris não se intimida diante das ameaças e escreve um novo artigo. Irritado diante da teimosia de Doris, o escorpião escarlate arquiteta o seu rapto. Mas voltemos algumas horas antes. Despreocupado, o anjo cuida de seu cavalo, desconhecendo totalmente o drama de Doris. Temos uma visita, anjo. Letícia. Oi, anjo. A Doris não apareceu lá no jornal até agora. O pessoal está preocupado. E por acaso isso é motivo de preocupação, baby? É, Jarbas. A Doris devia fazer uma entrevista hoje com o embaixador dos Estados Unidos. E o porteiro do prédio onde ela mora disse que ela saiu cedinho de casa. A gente acha que aconteceu alguma coisa grave, anjo. A Doris não é de mancar com seus compromissos. O escorpião escarlate. Ah, desculpe, só estava pensando mal. Você pensou certo, Jarbas. Doris foi longe demais com esses artigos sobre o escorpião escarlate. O primeiro passo é conversar com o porteiro do prédio de Doris. Espere no carro. Boa tarde, seu anjo. Boa tarde. Viemos aqui por causa de Doris. Olha, ela saiu até agora e não voltou. Gostaria que me contasse quando foi a última vez que a viu. É, umas 6 horas da manhã. Ela chegou a pegar uma correspondência que tinha chegado um minuto antes. O que foi, Macário? É quando a senhorita Dora abriu o envelope, ela levou um choque. Um choque? Como era o envelope? Ah, comprido e amarelo.
O Escorpião Escarlate. Obrigado, Macário. Você ajudou muito. Você acha que vai dar certo? E por que não? Não está provado que o Sapo Coxo é um dos asseclas do Escorpião Escarlate? Qual é a dúvida, então? Mas a responsabilidade é totalmente minha. É a vida de Doris que está em jogo. Lembre-se disso, inspetor. Doris, a desmiolada. Doris, a cabeça dura. Ela devia saber que quem brinca com fogo acaba se queimando. E eu estou todo complicado com o chefe de polícia e por culpa de quem? Dona Doris. E agora você vem me pedir que interceda para que facilite a fuga de Sapo Coxo. E ele me levará direto ao covil do Escorpião Escarlate. Oh, oh, oh. Quieto. Você quer atrapalhar tudo? Vocês dois não podem ficar um minuto quietos. Não estão vendo que podem assustar o nosso pássaro. Cada vez mais forte, hein, Anjo? Isso significa que o carro de Sapo Coxo não deve estar longe daqui. Anjo, você falou bem em colocar o detector no carro do Sapo Coxo. É lógico que tinha que ser assim. Ah, não pega meu pé, rapaz. É chato. Enquanto o Anjo se movimenta para socorrer Doris, vamos nós, antes dele, acompanhar os acontecimentos com a destemida repórter. Essa garota não fica quieta. Que tal anestesiar? É, vamos dar uma injeção, Paula. Largue-me! Onde estou? Se a trouxemos de olhos vendados, é para que você não saiba onde você está. Mas podemos adiantar-lhe que este é o Palácio dos Suplícios. Madame Ming vai adorar trabalhar o seu rostinho. Ai, e como? Vamos, rapaz. Agora. O anjo vai trancafiar vocês, seus fascínoras! Tenho que reconhecer. É uma mulher valente.
pena que seja tão teimosa. Teve essa infeliz ideia, terá as nossas boas-vindas. Anjo, o esconderijo é aqui. O anjo não precisa dos seus palpites, metralha. Ele sabe das coisas. Será que vocês não podem fechar um pouquinho essas matracas? Cara chato. Silêncio, não faz barulho, gente. Quieto. Você fica aqui, metralha, vigiando os carros e impedindo uma possível fuga dos bandidos. Principalmente Escorpião Escarlate. Eu duvido que ele esteja aqui. O Escorpião nunca sai da toca. Sim, mas a essa altura eles já perceberam que a fuga de Sapo Coxo foi uma cilada. Charmas, faísca, vamos. Deixa com a gente, metralha. Quero que verifiquem toda a redondeza. Esta vai ser uma noite memorável. Vocês dois, pelo outro lado. Não creio que o anjo teria o topete de aparecer por aqui. Mas se tiver, vai ter o que merece. Vamos mandar chumbo. Que vai pro céu. Suave, persistente, seduz a gente. Mais encanto pra você, pra você, pra você. Um aristocrata das águas de colônia. É. Uma magnífica visão. Não! Vocês não podem fazer isso comigo! Cachorros! Poucos têm o privilégio de ver a própria morte chegar, centímetro por centímetro. Sabe, esse engenho foi inventado por mim. Sei que não é o mais original. Mas foi o que eu escolhi para você. É uma pena que só haja uma vida. Ainda tenho tantos outros aparelhos.
Não é, meu amigo. Você não passa de um monstro sádico. Tudo é tolerável de uma moribunda. Vejamos dentro de mais alguns minutos o que irá acontecer com toda essa sua arrogância. Tá pro coxo? Mas onde é que ele está? Esse anjo é um demônio. Uma olhada no que está acontecendo lá fora, Sapucoxo. Eu adoraria ficar até o fim. É um espetáculo encantador. Até o inferno, queridinha. Solta a arma e mãos para cima, Sapucoxo. Você acertou a minha mão! E só não o matei porque morto você de nada me valeria. Onde está a Doris? Você não é o maioral, então por que não vai procurá-la? Vou procurar. Não nos atrapalhará mais. Está machucado. Vamos, sapo coxo. Anjo! E o que acontecerá agora? Conseguirá o anjo salvar Doris das garras da morte? Não percam o último e eletrizante capítulo de As Aventuras do Anjo, numa oferta de Cachemir Bouquet, o sabonete que deixa o seu perfume no ar. Então você veio. Mas eu disse que viria. Então é aqui que mora o homem que eu tanto admiro? E de quem tenho até um álbum de recortes? Verdade? Entra. Que tal? Gostou do meu ninho? É.
falta um toque feminino. Sabia que já fui decoradora? É? É. Olhei teus olhos. Você tem um cheiro tão gostoso. Deve ser o shampoo que eu uso. Não, não é não. É um cheiro como se você estivesse saindo do banho agora. Meu coração reclama, és tudo para mim. Alegria para mim virá quando disseres sim. E eu te darei com todo ardor. Amor, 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 hey, diga que sim, oh, diga que me ama, e eu serei tua para sempre. Meu coração reclama, és tudo para mim. Você significa tanto para mim, Álvaro. Você também, Glória. Chave do apartamento desta moça chamada Glória. Vamos. Leve-me até o apartamento dela. Rogério. Então fica combinado às 7h15? Tenho direto para te apanhar. Vamos comemorar juntos o término do Escorpião Escarlate. Combinado. Glória, sabe quem é o Escorpião Escarlate? Se você falar, eu te mato. Com vocês, o último e sensacional capítulo da série O Escorpião Escarlate. Uma aventura do anjo. Numa gentileza do desodorante Cachemir Bouquet. Com o perfume que traz o amor até você. Ai, o que foi que me atingiu? Deve ser um dos truques da Madame Ming. Sabe, anjo, prendemos os três bandidos. Mas a Madame Ming e o Mula Manca fugiram, anjo. Depressa, sapo coxa. Vamos. Socorro! Ai! Ai! Socorro! Olha lá, anjo. A dor está ali. Vou desligar esta geringonça. O anjo, a Doris não resistiu. Ela desmaiou. Doris. Coitadinha. Desmaiou. O anjo salva Doris de uma morte horrível na Câmara dos Suplícios. E seus companheiros aprisionam quase toda a quadrilha do Escorpião Escarlate. O anjo está enganado se pensa que me derrotou. O Escorpião Escarlate é dono de 1001 artimanhas. Por enquanto, ele conhece apenas uma delas.
Mas eu sei o que devo fazer. Está pensando naquela repórter? Nela mesma. Só que agora se trata da vingança do Escorpião Escarlate. Quem está aí? É você, Anjo? Escorpião Escarlate? O que você quer? Uma pergunta um tanto quanto ingênua, partindo de você. Você já me ocasionou muitas dores de cabeça. E eu lhe avisei, o Escorpião Escarlate nunca dá uma segunda chance. Você a teve e não soube aproveitá-la. Mas quem é você? A eterna curiosidade feminina. Mas como é tradição satisfazer o último desejo de um condenado? Ok, Doris Lane. Eu vou satisfazê-la. Escorpião Escarlate? Você já atrapalhou demais a minha vida, Glória. Chegou o momento do ajuste de contas. Desmaiando, você só facilita o meu trabalho. É realmente muito doido ver a morte chegar. Opa! Volte aqui! Uma peste! Volte aqui! Ai! Minha cabeça! Você me pegou! Ai, sua miserável! Minha cabeça, vou ficar com um buraco na testa! Eu me pego, sua miserável! Álvaro! Álvaro! Glória? O que é isso? O que aconteceu? Foi horrível! Foi horrível! Mas o que aconteceu, Glória? Você está toda trêmula. Vem cá, vamos sentar, vem. Agora me conte, querida. O que foi que aconteceu? Fui atacada pelo Escorpião Escarlate. A Glória, a Glória. O Escorpião Escarlate não existe. É fruto da minha imaginação. Você deve ter bebido uma dose a mais de martini, dormido e sonhado. Agora vá se vestir. Esqueceu que nós combinamos jantar fora? Como vai?
Guaraná. Dois Guaranás. Por enquanto é só isso. Obrigada. Afinal, quem era o Escorpião Escarlate? Acabei ficando sem saber. O Escorpião Escarlate, Glória, ia atirar Doris do terraço do prédio. Exatamente neste momento, o anjo chegou. Finalmente nos encontramos, Escorpião Escarlate. Maldito anjo! O anjo sabia que não tinha um minuto a perder. Os planos do Escorpião eram sinistros. Foi um duelo de titãs. Em vários momentos, o bandido levou a melhor. Encurralado, mirando, Doris assistia a tudo apavorada. Os músculos do Escorpião pareciam de aço e a sua força descomunal. Escorpião Escarlate, esta batalha será entre nós dois. E você será perdendo fatalmente. Tome! O anjo e o escorpião lutavam à beira de um abismo. Por mais de uma vez, Doris viu o anjo quase ser atirado virado abaixo, sem que pudesse ajudá-lo. Este parecia ser o seu fim. Cuidado, anjo! Ah, finalmente, anjo, chegou o momento da minha vingança. Finalmente, agora vamos esmigalhar os seus dedinhos. Anjo, você é um grande matador. Um grande perdedor, isso sim. Olhe lá pra baixo. Boa viagem, anjo. Acabou pra você. É o fim da minha larga. Largue do meu pé! Ei! Não! Anjo! O meu pé! Ah! Ih! Puta que pariu! Escorpião Escarlate! Anjo! Meu herói! Você está bem, Doris? Mais uma vez, a sociedade livrou-se de um monstro. E eu fico satisfeito de ter colaborado com isso, Glória. Ele está vivo! O Escorpião Escarlate! Ele está atrás de mim! Ele quer me matar. A mamãe... Depressa, Campos. Vai chamar o médico. Ela está tendo uma crise nervosa. Eu sabia que ia dar nisso, viu? Essa menina, de tanto ouvir novela, acabou ficando maluca. Chama o médico aí. É isso aqui, né? Vou chamar. Ai, mãe... Buonasera, dona Glória. Vamos anestesiá-la, doutor. Olhar de perigo.